Fala galera, possibilidade aqui de uma vendazinha. Vou dar uma olhada nela aqui. Ver se ela me dá certo ou não. Aparentemente o alvo é grande. Mas não vou brincar com o mercado. Vou esperar aqui. Definição nesse ponto. Eu tenho um alvo. É bem longo. Seria aí na região... Mais abaixo do não vai dar tempo. Ah, não deu tempo, Puts, não deu tempo nem de tirar minha ordem. É, lá, bom, vou explicar esse trade para você aqui. Para vocês, Puts. fui gravar o vídeo, perdi o trade. Bom, vamos lá. Ah, o trade é o seguinte. É, são, dois, são dois momentos deixa eu pegar um gráfico de 10, acho que vai dar para explicar para vocês melhor de três mais ainda né Puta, perdi o trade meu ah. uh, enfim é, eu gosto muito de estudar fluxo este ponto aqui do 275 é um ponto de venda para mim porque é um ponto de venda porque nós tivemos um ABCD deixa eu tentar tirar uma foto aqui tivemos um ABCD nessa região concluído certo e o preço ele vai para cima tenta responder e é danificado pelo mercado no que ele é danificado pelo mercado né eu trato ele como uma possível resistência no intraday né para swing trade pode ser um suporte mas pro intraday não é um suporte e aí nós temos o que nós temos um fluxo aqui e tiramos outro fluxo aqui exatamente igual a esse. Né? Então, o ponto de venda era aqui no 500, 330, mas principalmente, principalmente no que diz respeito a hoje e a ontem, nós temos aqui um Fibonacci deste cara a partir desse fundo, 440. Temos um Fibonacci deste candle aqui, deste candle de abertura, e nós vamos chegar aqui no 330. Se a gente colocar o, o, o projeção de FIBO aqui no aqui nesse candle de abertura. A partir desse fundo. Temos aqui 330. Então, duas regiões de venda. Esperei eu dar um abrir. E o alvo. Agora ele foi atingido. <laughs> e já faz uma baita de uma sombra aqui no em 3 minutos, porque qualquer o alvo obra alvo simplesmente esse cidadão aqui, ó. Bom? Bom, ah, não foi atingido. Não foi atingido, perdão. O alvo tava no 800, então estaria aí passando calor ou devolvendo quase tudo aí. Certo? Ah, basicamente, basicamente o que eu imagino, o que eu imagino. Né? O que eu imagino por dia de hoje, eu tenho que sair um pouco do dos 3 minutos e pro 15 Certo No 15 nós temos o que Nós temos aqui um abcd Já completo no 030 E é ele que vem segurando tá? É ele que vem segurando ah, O que, que eu acho desse abcd É um abcd intraday né? Aquela figura que eu operei ontem Essa figura aqui certo? Do 038 ao 618 Ela se mantém, teve aqui uma bela de uma violinada aqui também uma bela de violinada mas é ela que ainda se mantém se vier para mais uma quedinha eu vou utilizar a mesma demanda ou seja os caras que empurraram esse ABCD aqui certo vão empurrar de novo aí nós te... ah esse é meu alvo aí nós temos o alvo aqui no 670 é o alvo mais plausível imaginando oferta e demanda né oferta e de... aqui demanda oferta a demanda se repete com violinos, né? era para parar aqui nos, no 0,30, veio aqui aí eu repeti a oferta, bom e aí se nós tivermos mais uma demanda, a partir desse topo aqui a gente vem parar aqui no 670 né? vamos conferir de novo exatamente a gente vem parar aqui no 670 beleza galera, é isso que eu estou imaginando, né? o down sempre dá uma bagunçada então uh, deve estar tá fazendo um reteste aí do meu, do meu ponto de entrada, mas o 670 é o primeiro alvo, aí o alvo final da venda para mim, se eu acredito que este cara aqui foi o fundo, é o 450. Por que o 450? Vou mostrar para vocês 240 eu acho. Exatamente, o 450 é este cara aqui, lá, o primeiro ABCD. Não, não pode ser esse cara. Calma aí, gente. Uhum. Exatamente, beleza? Já consigo explicar para vocês. Então, o 440 é a pernada 1. Aí nós tiramos a 2. E aí, A3 é o 450, perdão. Então, aqui é o para quem gosta de Elliot, né? Então, A, B, C. A gente em 3. E nessas 3 nós temos uma, duas. É que tem mais uma. E três. Mantém-se aqui o semanal. E a gente vem para um repique. Pode ser que aconteça. né? Vou, vou até. É, repetir aqui o processo para vocês verem, então eu tenho um ABCD aqui, 760. E depois o correto seria vir aqui para 920, mas eu cliquei aqui, ó. Bom, então a partir desse, desse topo eu projetei essa reta aqui, certo? A partir desse topo eu projetei essa reta aqui, 450. Então é o um nível. Ah, esse candle de ontem, esse é o de, não é? De ontem, esse cara aqui a mínima dele foi 520, então não tocou 440, então eu posso, para querer comprar com risco menor, acreditar nesse movimento aqui, ó 450. Aí do 450, a gente vai lá para 780, tá? Esse movimento aqui, então a gente vai. Eu tô estudando uma, duas, três, A, B, C, certo? Para quem chegado aí ah, em Elliot não é essa contagem, né? Vocês que manjam de manja manjam muito mais do que eu, mas ah, basicamente é isso que eu tô esperando. Se ele vai já para o 780 que eu tô vendo aqui que tá indo, né? a ah, fica complicado. Fica complicado pelo risco retorno que tá muito grande, né? Daria mil pontos para ah. dois mil pontos, tá? Beleza. Tá bom, não tá ruim. Mas uh, não quero fazer isso com um cenário de queda. Eu prefiro na queda esperar realmente o mercado me dar um risco-retorno melhor. Então descer aqui, certo? Se ele fizer isso, vocês vão me ver postando mais um vídeo. Uh, agora eu não tenho muito o que fazer. Eu não tenho muito o que fazer. É esperar uh, uma oportunidade de compra. Já mais um scalping, certo? Scalping que eu digo para risco. Não para alvo, meu alvo continua 780. Ele pode vir já para 780. Mas eu já não vou deixar um stop técnico. Eu vou já deixar um stop na, na minha entrada. Por quê? Se possível, né? Porque ele não foi no meu preço aqui. Ele não foi na minha região. Que eu gostaria que ele, que ele testasse. tá Então, no intraday aqui do 30 minutos, eu quero ver pelo menos esse cara aqui, né? Aqui no 305. Certo? Se não vir ele, tudo bem, não vou pedir que ele, ele aconteça de fato, mas eu quero ver então uma pernada que completou e uma segunda pernada, falta completar aqui no 670 por enquanto, né? ah, pode ser que esse cara não tenha contado porque abriu abertura o mercado, então seria o 370 a partir da máxima que nós estamos fazendo agora, certo enquanto vai subindo eu vou monitorando aqui. Certo? Mas basicamente é essa região aqui que eu quero ver o preço chegar para que eu tenha o principal do trade. Risco pequeno para um lucro grande. Né? Assim eu posso diminuir minha mão, diminuir minha dor de cabeça. Não preciso ficar olhando para o gráfico loucamente. Tenho tudo ali já esquematizado. Se eu operar aqui, eu vou ficar em cima do mercado. É uma oportunidade? Lógico que é. Mas não faz muito, muito meu perfil. certo? Mas não deixa de ser. Tá bom, galera? Então, um abraço. Enquanto eu estava falando, acabei saindo do trade um pouco mais cedo. Mas enfim, uh, consegui até um lucro legal, tá? Para um contratinho só. Um grande abraço. A gente se vê no, na continuação ou no próximo vídeo. Tchau, tchau.